9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 10. Vou aqui lavar os pés. 9. Vou ali ver se já chove. 8. Já fui comer um biscoito. 7. Comigo ninguém se mete. 6. Os meus amigos são reis. 5. Deixei a porta no trinco. 4. Não há rima para o 4. 3. Um verso de cada vez. 2. Muita força têm os bois. 1. Rebentou e catrapum. 0. Peixe grande é o Nero. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 10. Vou aqui lavar os pés. 9. Vou ali ver se já chove. 8. Já fui comer um biscoito. 7. Comigo ninguém se mete. 6. Os meus amigos são reis. 5. Deixei a porta no trinco. 4. Não há rima para o 4. 3. Um verso de cada vez. 2. Muita força têm os bois. 1. Rebentou e catrapum. 0. Peixe grande é o Nero. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.